Bom dia, pessoal. Pescaria hoje, ó, domingueira. E o Paraty. Partiu lá na frente já. Agora 6h26. A maré já começou a dar uma corridinha. Vamos subir no ponto ali pra ver se bate um peixinho. Deixa o like, pessoal. Se inscreve no canal aí, fortalecer. Tem que bater um peixinho, eu volto aí. Até daqui a pouco, pessoal. Valeu. Pessoal, é o primeiro. Veio. Só foi aumentar o camarão. Bateu. Aí, pessoal. Tava um camarãozinho de 5,5, 6 centímetros. Tava fraco, não tava batendo, aí coloquei um de 8. Já deu ação. Tinha perdido uma batida boa ali. Aí depois veio o peva ali. Vamos voltar no ponto ali pra ver se é isso que eles querem, né? Camarãozinho um pouquinho maior aí. Pode ser que dê boa agora. Vamos lá. Ai, porra. Aí, pessoal, peva bom, né? Porra. Caraca, mano, brigando, bicho. Ah, caraca, eu acho que era pescada, cara. Não era roubá-lo. Não era roubá-lo, não, cara. Era pescada. Camarão grande, cara. Vamos ver o que vai dar. Ah, não acredito. Posso me meter aí? Ô? Tem outro. Eu acho que é peva. Pô, bateu outro? Olha o tamanho da criança. Os bichos estão gulosos hoje, hein? Ai, bichinho. Foi pra vida. Dá uma batidinha. Cícero, vê. Veio? Mais um aí, pessoal. Hã? Vê, aham. Uhum. Microjig. Falou. É, peva. Cara, esse aqui eu acho que é 12, porque não tem mais pequeno cromado. Vem, mas bateu bem aqui, ó. Bem aqui, ó. Tenta jogar nos seus pés aí. Foi pra vida aí, pessoal. Outro? Aí, falei, começa a bater. Achei. Vamos ver se não vem. Aí, pessoal, escapou, já veio outro. Já pousou.
Torcer pra tiver uma pescada aí. Porra! Aí pessoal, pra vir é bom, de certo? Vamos ver. Aí pega, pra ver. É. Então pula. Pelo lado, parece. Ei. Bonitinho, Pepe. Mais um aí, pessoal. Esse aqui vai. Não é pouco bonito. Vamos! Bota um microjig cromado. Aí pessoal, microjig cromadinho aí já. Oi, pavido! Caralho! Ah, não, de novo, cara! Porra, de novo, mano! E era bruto, hein? Eu vi pela puxada. Era feroz. Porra, mano! Micro, como é gig, cara? É, então, o meu assim, é pesado. É, mas é o meu pesado também, cara. Esse aqui deve ter uns 15 gramas. Sim, sim, não, porque ele tá muito correndo embaixo, né, cara? Tá fundo um pouco. Tá, né? Aí só vem pindocando que ela vem com a maré. Meu caralho. Isso aí dá 1,5 metros. E o outro? Mas não é grande. Leva bom aqui. Escapou dentro pra essa água. Meu cara, ai Jesus, cara, tá bom, né? Tranquilo, tem que ficar caçada. IR de passagar, IR de passagar. Pô, mas é um baita não roubar, né? Aí o que, senhor? Olha o tamanho da criança. Vai segurar aqui,
Que brincadeira, cara. Viu? Tava só na beiradinha. Nada, nada. Bicho! Que é? Adivinha? Que é? Adivinha? Pescada? Bagre! Ah, bagre? Olha o flechão! Flechão de fora! Cadê? Porra! Porra! Dá pro pai ser que vai. Não, é 45 por aí. Quer bater uma foto aí? Bota uma foto aí, peraí. Vai levar, pai? Vai levar? Aham, vou levar. Vai levar, pai. Eu, bem dentro dos olhos da criatura. Bagre cego ou furou os olhos dele agora? Não, é cego, desgraçado. Aí, maninho. Calma aí, calma aí. Ui! A vida! Eu achei que era um pebo, pelo menos. Aí, ó. Porra! Ele bateu umas três vezes, vou bater tum, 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 pau! Só com o bichinho. Deixa eu ficar na boca, peraí. Aí é sim, valeu. Porra, mano, tá louco. É o lado, mano. Porra! Vai pegar o motor. Não. Passou? Passou. Ah, pegou a linha, quer dizer. Vixe, pegou a. Aí, passou, pode ir. Passou? Tá bem. Vamos lá que tá na hora da pegadeira, é agora. Uau! Aí, ó. Caraca, mano. Tamanho do roubado. Peguei. Esse deu um pico, hein? Porra! Parecia que não era grande, não era grande de longe, não, cara. Mas tão velhaco, não foi aquela porrada com esse não, o meu aqui deu três pancadas. Pum, passou a bateria, mas até que pegou. Jampenjico, Jampenjico, bicho.